portas só fecham à meia-noite deste domingo. Na histórica Praça do Giraldo, em Évora, o festival é de vinho alentejano. 31 produtores dão a provar 180 vinhos da região, uma das mais importantes regiões demarcadas do país. Évora é, ao longo deste fim de semana, a capital do vinho alentejano. Por aqui, os copos vão enchendo e os visitantes vão provando este néctar da região. The rosé wine is not too sweet. Very American sweet wine. So this is very European, very good. É muito bom. São vinhos macios, são vinhos com muita personalidade. Trabalha-se bem o vinho, as vinhas têm sido bem plantadas. O vinho alentejano ganha cada vez mais território e a sua produção aumenta ano após ano. Derivado à plantação de novas vinhas, todos os anos vem a acontecer, aumentou também o número de produtores. Ao longo das últimas décadas, muitos têm sido os investimentos neste setor, uma aposta que tem colocado o Alentejo na liderança dos vinhos nacionais e que muito contribui para a sua exportação. Tem assistido a uma evolução muito grande. Lá fora, especialmente lá fora, as exportações aumentam e, de facto, os números falam por si. Quer dizer, quando falamos em exportações, falamos muito também no setor primário e, em particular, nos nossos vinhos, que tão bons são. Quanto aos preços, estes variam entre os 2 e os 100 euros. Está tudo relacionado com o envelhecimento, com a produção. As barricas é um investimento muito caro para uma adega, um enólogo também é muito caro para uma adega, de maneira que todo o trabalho, desde a vindima até ao produto final, que são estas garrafas, ao rótulo, ao vidro, à garrafa, tudo isso tem um preço. É um dos principais motores de desenvolvimento nacional e Évora é até este domingo o lugar de culto para os apreciadores dos vinhos alentejanos.